Vamos ver o que que tá em alta no YouTube. Bud! Amulé! Ai, caralho, que susto da porra! Galera, comecei aqui agora a pregar as figurinhas do meu álbum. E olha só, eu vou autografar e sortear o meu álbum pra vocês. Deixa eu completar o álbum primeiro, aí quando ele estiver completo, eu autografo e aí a gente faz aí algum sorteio, alguma coisa bem bacana.